Olá, tudo bem com você? Estou aqui depois de ter passado quase um mês viajando nas terras portuguesas, com uma experiência fantástica. Fiz muitas palestras, muitos workshops, fiz também um trabalho de imersão e quero compartilhar com você aqui dessa experiência, né? Foi a primeira vez que eu tive em Portugal, já visitei vários países da Europa, mas Portugal eu tinha passado só de passagem. Dessa vez tive a oportunidade de participar de um grande evento, né, um congresso de medicina, um simpósio de medicina quântica e qualidade de vida. E com isso, abriu as portas para que eu pudesse viajar por várias cidades. Estive no Porto, estive em Lisboa, estive na Ilha dos Açores, em outras cidades, ou seja, fazendo palestras, workshops, e foi muito rica a troca. E o que eu quero compartilhar com vocês, gente, é algo que, em função da minha experiência de conviver com muitas pessoas de várias partes do mundo, já que eu organizo a cada 2 anos o Simpósio Internacional de Saúde Quântica e Qualidade de Vida, que esse ano vai estar na quinta edição, será aqui em Recife. Você é meu convidado e minha convidada, espero que esteja conosco aqui 20, 21, 22 de outubro. Então eu convivo com muitos cientistas, desde 2007 que eu tenho uma convivência, ou seja, há 10 anos que eu convivo com grandes nomes da ciência do mundo e do Brasil também, entrevistando, interagindo, né, nesses eventos internacionais que eu realizo, nos eventos nacionais que eu realizo e convivendo com pessoas. São muitas pessoas que eu interajo hoje em função do relacionamento da internet, nas mídias sociais, através de e-mail, enfim, aqui no nosso canal do YouTube que você está nos vendo, e o nosso propósito é exatamente compartilhar conhecimentos que transformam, é compartilhar a nossa experiência de vida, compartilhar aquilo que toca também o nosso coração, compartilhar aquilo que nos empodera. E o que eu percebo é que o ser humano, independente de cultura, independente de religião, independente de onde vive, essencialmente tem uma base que é a mesma, ou seja, todo mundo está em busca de felicidade, todo mundo está em busca de superar os sofrimentos, todo mundo está querendo descobrir as causas da felicidade, todo mundo está querendo reconhecer as causas do sofrimento e todo mundo quer ter uma vida mais saudável, né? No entanto, o que a gente vê é que os gatilhos mentais que desempoderam as pessoas, o gerenciamento emocional que leva as pessoas, o mau gerenciamento emocional que leva muitas vezes as pessoas a adoecerem, as memórias negativas do passado, as experiências que as pessoas tiveram e continuam a governar a vida delas, né? Isso acontece em todas as partes do mundo. Então, a experiência em Portugal foi muito rica para perceber isso, para perceber também a influência, né? A influência da religião, muitas vezes, a influência de uma formação religiosa muito rígida, né? Então, eu percebi como eu tive uma formação religiosa católica muito rígida, não é? Principalmente matriarcal. Então, eu percebi que isso em Portugal era muito comum, porque eu atendi pessoas, a Jeane, minha esposa, deu curso, fez muitos atendimentos, e a gente percebeu muito essa matriz de uma religiosidade muito fechada, muita rigidez, e que isso cerceava as pessoas no futuro. A outra coisa que me veio com muita clareza também, gente, que é algo que a gente percebe muito aqui no Brasil, é a questão da autoestima, né? É a questão da autoestima, é a questão do complexo de inferioridade, é a dificuldade de gerenciar a relação com o dinheiro, com as finanças, né? Então, é impressionante como isso praticamente você vai encontrar em todas as nações do mundo. Tem nações, naturalmente, que tiveram uma formação diferente e elas lidam com o dinheiro de uma forma mais positiva. Porque, veja bem, os valores são humanos. Você não pode atribuir valor ao dinheiro. O dinheiro é uma moeda de troca, né? Então, quando você começa a dizer que o dinheiro é mau, que o dinheiro é isso e aquilo, você está, na verdade, colocando valores humanos no dinheiro. E o dinheiro não tem um valor, né? Na verdade, o valor que tem são as pessoas. E toda vez que você atribui valores negativos ao dinheiro, você está trazendo essa energia negativa do dinheiro para a sua vida e isso está impedindo que você prospere. Então, isso ficou muito claro para mim, tem ficado muito claro nas minhas relações, né, na convivência com pessoas, e essa viagem a Portugal reforçou isso e está além das fronteiras. Então, o que acontece no Brasil, acontece em Portugal, acontece em todos os países do mundo praticamente. Claro que uns mais, outros sofreram menos influência dessa relação com o dinheiro,
tá? E não estão levando, as pessoas que são mais bem-sucedidas financeiramente são aquelas que não levam os valores humanos para o dinheiro, ou seja, elas trazem os valores humanos para elas mesmas. Então, se você quer mudar a sua relação com o dinheiro, você tem que mudar a relação com você. Você tem que ser uma pessoa realmente íntegra, você tem que ser uma pessoa realmente honesta, você tem que ser uma pessoa em que o dinheiro não lhe corrompa, você tem que ser uma pessoa em que o dinheiro não vai lhe transformar numa pessoa arrogante. Pelo contrário, você vai, o dinheiro, quando nós investimos em valores internos, o dinheiro nas nossas mãos, ele vai gerar benefícios para nós mesmos e para os outros. Entende? Então, é exatamente isso, ficou muito claro, reforçou essa minha viagem a Portugal, pelo contato que eu tive com as pessoas, essa influência, tanto de uma religiosidade muito em cima de punição, em cima do sofrimento, em cima do pecado, em cima da culpa, onde as pessoas trazem uma carga muito grande, né, uma pressão muito grande interna, onde as pessoas deixam de expressar, né, as suas potencialidades com medo, com culpa, né, e a relação também com o dinheiro, porque as pessoas passaram a colocar valores humanos no dinheiro. E dinheiro é apenas uma moeda de troca, os valores humanos são humanos. Então é exatamente isso que a gente precisa se autovalorizar, para que quando o dinheiro esteja nas nossas mãos, a gente faça dele o melhor uso possível, porque ele é uma moeda de troca. Então é o ser humano que está por trás do dinheiro, que é responsável, né, como o dinheiro vai circular no mundo, gerando benefícios ou gerando problemas. Mas o problema não é do dinheiro, veja. Então é muito importante que você tenha clareza sobre isso, para que você não esteja colocando valores humanos no dinheiro. E se você atribui valores humanos ao dinheiro, a relação sua com o dinheiro vai estar contaminada, e certamente isso vai comprometer a sua prosperidade financeira. Então isso é a mensagem que eu trago aqui para você, e aproveito para convidar você a estar comigo dia 21 e 22 de outubro. Estarei comemorando o meu aniversário também no dia 20 de outubro, lá no simpósio, no 5º Simpósio Internacional de Saúde Quântica e Qualidade de Vida. É um momento imperdível, são 19 autoridades de várias partes do mundo. Aqui em Recife será uma oportunidade de você conhecer aqui a Veneza brasileira, as nossas belas praias e nos conhecermos pessoalmente. Eu aguardo você aqui e até a próxima TV Saúde Quântica. Um grande abraço. Você gostou desse vídeo? Então clique no botão curtir aqui embaixo e deixe o seu comentário contando sua experiência e suas impressões. Você também pode deixar uma pergunta, quem sabe eu possa responder a sua pergunta num próximo vídeo. Por falar nisso, se você quer ter a certeza de que vai receber uma notificação a cada novo vídeo, clique no ícone com a palavra inscrever. Assim você poderá assistir a todos os nossos vídeos. E se você quer saber mais sobre este e outros assuntos e ter a minha ajuda pessoal todos os dias para superar seus desafios, além de dicas de como viver com propósito, saúde e prosperidade, clique no link aqui na descrição ou no botão que aparece no vídeo e conheça agora o Despertar Quântico.